Oi pessoal, Fabiana Câmara aqui do Orquidário Dona Wanda com bastante novidades para vocês. Então eu resolvi fazer o vídeo porque só por foto eu acho que não é suficiente mostrar para vocês tanta coisa linda que chegou. Essa daqui é a minha, a que eu postei aí na página do Face. Olha o tamanho dessa planta, 2,90 m ela tem de altura, desde a haste até o final da raiz. Olha que coisa linda. Ela tem mais duas filhinhas aqui na frente, que já está com floração. Mas olha o tanto de raiz. Pessoal, essa Wanda é minha. Adquiri ela ontem, quando eu fui no importador, buscar as plantas de vendas, né? Então eu estou mostrando para vocês, como eu postei bastante foto na página do Face, algumas pessoas perguntaram há quanto tempo eu cultivo essa planta. Então, só para esclarecer, então ela chegou ontem aqui na estufa, né? Agora que eu vou dar continuidade no cultivo dela, ela já é bem adulta, ela deve ter uns 15 anos essa planta, porque é muito grande e o tanto de raiz que ela tem. É linda, linda, linda. Então vamos lá, pessoal. Vou mostrar para vocês as novidades que chegaram. Chegou bastante coisa bonita. Ainda não é a importação. Eu vou explicar para vocês. Vou caminhando aqui para vocês irem olhando as que estão com flor e vou explicar. Como todos sabem, né, por causa dessa pandemia aí do corona, a inauguração aqui da estufa a gente adiou, né, sem data prevista, porque a gente não sabe quando tudo isso vai voltar ao normal. Então não é viável fazer uma reunião, né, uma inauguração que vai reunir bastante pessoas aqui. Então vai ter uma aglomeração de pessoas, então isso não é legal. Então a gente resolveu adiar a nossa inauguração aqui do Orquidário Dona Wanda. E como o orquidário ficou praticamente vazio, porque a gente vendeu bastante, graças a Deus, a gente fez aí uma promoção, né, de queima de estoque. Ainda sobrou algumas, tá? Para quem ainda tiver interesse, eu vou mostrar aqui para vocês. Eu acho que tem duas, três, ainda tem seis plantas na promoção de R$ 89,90, que são aquelas plantas que tem algumas avarias, né? Uma folhinha rasgada, uma com uma com poucas raízes, uma outra com uma manchinha, uma com uma folhinha aqui cortada, tá? Uma folhinha amassada, mas são plantas que estão se desenvolvendo bem, enraizando bem, né? Olha o tamanho das raízes aqui que elas estão soltando, tá? Então essas aqui ainda continuam na promoção de R$ 89,90, tá ok? Então eu vou falar agora das plantas que chegaram. Não chegou muita planta, tá? Consegui duas, três, uma de cada uma. Mas o que eu fui buscar? Eu fui buscar algumas que estão floridas, ou pelo menos com haste floral. Porque daí muita pessoa quer, né? Muitas pessoas me mandam mensagem: você tem tal planta, mas eu quero florida. Então eu fui anotando, né, o pedido de cada um, e o que eu consegui achar lá eu trouxe, tá? Fui buscar lá no meu importador mesmo, tá? São todas plantas identificadas, todas têm a plaquinha de identificação, tá? Vou mostrar aqui para vocês. Aí o que eu fiz? Eu peguei uma florida pra gente ter certeza da identificação, tá? Então, essa bonitinha aqui, olha, está florida. Então, dessa daqui, eu consegui mais duas com haste floral. Olha que gracinha. A de trás também tá com haste floral, tá? Aquelas grandonas lá de trás, gente, essas aí eu não vendo. Essas aí são da minha coleção, tá ok? Depois eu vou falar um pouquinho sobre isso aí pra vocês também nesse vídeo. Então, pessoal, eu vou passar aqui de uma a uma pra vocês verem. Bastante gente tava me pedindo Wanda branca. Eu consegui Wanda branca. Eu trouxe uma linda, que é branca mesmo, é Wanda alba. Ela não tem nenhuma assim, ah, branco com lilás, branco com rosa, branco com azul. Não, ela é branca, alba mesmo. Então, para quem aí tava me pedindo Wanda branca, eu trouxe aí atendendo aí algumas pessoas, tá? E quem tiver interesse, é só me procurar lá no WhatsApp de vendas, que eu vou deixar aqui nesse vídeo para vocês o contato, né? Que é o 15 996 05 6669. Esse é o único contato de vendas que eu tenho
tá bom? Até o momento, que é o pelo WhatsApp, tá, gente? Então, eu vou mostrar aqui pra vocês. Olha, essas aqui do canto, que estão floridas, são minhas plantas, tá? Por que que elas estão aqui? Eu já expliquei em outros vídeos. Elas estão com as raízes muito grandes. Então, lá no meu orquidário em casa, já não estava dando mais para mim manter elas lá. Então, eu decidi trazer elas aqui. Ah, mas eu tô vendo uma pequenininha. É, gente. Porque essa daqui eu adquiri, né? Da primeira importação. Ela floresceu. Eu deixei uma para mim, né? Que eu não tenho essa. E ela soltou outra haste aqui. Olha que gracinha. Uma planta tão pequena e tão forte. Porque olha as raízes dela. Dessa daqui eu não tenho mais nenhuma para venda, vendi todas. Então, essa daqui que eu tô mostrando é minha, da minha coleção e não está à venda, tá bom? Porque depois um monte de gente me manda mensagem. Ah, eu quero aquela pequenininha que você mostrou. Pessoal, quando eu falo planta da minha coleção, é planta que eu cultivo já há algum tempo. Então, por isso que ela tá toda enraizada, tá no cachepô. Tá com uma boa floração, porque ela tá recebendo tudo que uma vanda precisa. Que é o quê? Sombrite 50%. Vou mostrar aqui pra vocês, olha, o teto da estufa. Em toda a estufa, na parte de cima, é sombrite 50%. Nas laterais, é sombrite 70%, tá? E aqui, olha, a cortina tá baixada. Época de frio, vento, geado, isso daqui é muito importante. Tá? Então eu baixei a cortina para me mostrar aqui os cartazes, né, dos adubos da Forte Jardim que eu trabalho, para mostrar para vocês aqui os vasos de cerâmica que a gente tem. A gente também envia por transportadora ou pelo correio, né? Os vasos, cachepô, os arames, a gente consegue enviar, tá bom? Olha que lindo os vasos. Tem bastante modelo aí. Então voltando aqui as plantas, então essas grandes que estão lá no fundo, gente, todas essas grandes, olha, estão penduradas lá no fundo, são plantas da minha coleção, não estão à venda. São essas plantas que eu sempre posto, quando elas florescem, eu posto na minha página do Face, que é Orquídeas Sem Mistérios. Uma coisa que a gente tem que saber separar, pessoal. A página Orquídeas Sem Mistérios é uma página de cultivo de orquídeas, não só de vandas, de todas as espécies de orquídeas, né? Que é a página que eu iniciei aí no Face, né? Então lá as pessoas podem postar seus vídeos, suas fotos, tudo que seja relacionado à orquídea, tá ok, pessoal? Então eu sempre posto as minhas plantas, a floração das minhas plantas, a adubação, o vegetal, falando sobre cultivo. Então eu posto as minhas plantas. E muitas das pessoas me procuram falando assim, ah, eu quero aquela planta que você postou. Pessoal, a planta, ela não tá com propaganda lá, com número de telefone de vendas. Ela não tá lá com um cartaz lá, venda, está à venda. São plantas da minha coleção que eu tô simplesmente mostrando para vocês a floração, o vegetal, o enraizamento, a beleza de uma vanda. É isso que eu tô mostrando para vocês. Agora, quando for vendas, é lá no grupo vinculado à Orquídea Sem Mistérios, que é o Orquidário Dona Vanda, tá bom? Então, quem não está vinculado, é só mandar uma mensagem aí para mim. É, marca aí, né? Me marca, Fabiana Câmara. Aí eu vou lá e adiciono você no Orquidário Dona Vanda, que é um grupo vinculado com Orquídeas Sem Mistérios. Então, tudo que for relacionado a vendas, eu só posto no Orquidário Dona Vanda, para não ter mistura, tá? Porque senão mistura muito. Às vezes a pessoa vê a minha floração e fala... Ah, você tem dessa para venda? Aí se eu tiver, né? Eu falo, ah, dessa eu tenho para venda. Agora, a maioria, olha um barulhão aqui, tá bastante, esperar passar um pouquinho aí. Tá tendo colheita aqui nos sítios dos lados, então movimento de caminhão e trator é o dia todo. Então, pessoal, só queria esclarecer essa dúvida. As pessoas aí que perguntam, né? Quando eu posto lá na página Orquídea Sem Mistério, lá são todas minhas plantas, da minha coleção, tá bom? Então eu vou mostrar para vocês agora, vai ficar um pouquinho comprido o vídeo, mas eu vou mostrar uma a uma para vocês, dessas que chegaram para venda. Olha aí, pessoal,
Essa daqui, que está com duas hastes, é uma planta da minha coleção. Só que como ela abriu a floração, eu queria mostrar para vocês a beleza, a cor dela, linda. Eu tenho dela para venda, tá? Então, essa daqui que eu estou mostrando com duas hastes é minha, não está à venda. Mas eu tenho dela, eu tenho mais duas unidades, tá? E uma, por sinal, está com haste, tá? Uma planta bem grande, bem robusta, tá soltando bastante raiz, olha, bastante ponteira nova de raiz. Então, dessa daqui eu tenho duas unidades, tá? Então, agora vamos começar a mostrar para vocês as plantas que eu trouxe para venda, que eu fui buscar ontem na importação. Então, essas plantas ainda não é a importação que eu fiz, né? Porque não veio e não vai vir por enquanto, até passar essa pandemia aí. É, eu consegui algumas que estavam floridas e trouxe, né, para mim poder fazer venda. Então, essa gracinha aqui, olha que charminho, muito perfumada. Então, dessa daqui veio duas unidades. Vou mostrar para vocês a plaquinha dela, a identificação dela. Olha que charme. Ela é uma planta bem robusta. Ela tem três mudas, três bebês aqui juntas, olha. Deixa eu tirar essa folhinha seca. Então, tem uma bebê aqui, uma bebê aqui. Essa tá com duas. E a de trás, uma, duas, três. A de trás tá com três. A de trás está com haste, olha, tá? Então, eu procurei fazer assim. Eu peguei uma florida para mostrar para vocês a floração, a beleza dela, né? E as outras que estavam com vegetal bonito, eu fui pegando com haste floral, tá? Essa daqui também é da minha coleção. Só quero mostrar para vocês aqui. Deixa eu jogar assim. Mostrar para vocês, pegar bem aqui, ó, o colorido dela. É um pink, mas é um pink muito bonito. E é uma planta muito grande. Então, essa daqui é minha, tá? Mas eu consegui uma dessa. Olha, essa está à venda, tá? Deixa eu mostrar a identificação. É uma Robert. Olha que linda. Então, eu coloquei a minha aqui na frente para vocês verem a floração dela, tá? Quem me pediu a Ivanda vermelha? Olha, eu consegui essa daqui. Consegui duas unidades dela. Está com haste. As duas com haste, tá? Assim, o que eu consegui com haste, eu peguei logo. Essa daqui que a gente já tinha aqui para venda. É um azul lindo. Essa aqui a gente já tinha para venda. É uma rosa também muito bonita. Essa amarela a gente tinha já aqui para venda. Eu tenho algumas com haste. Dessa rosa também, olha, tá soltando haste. Essa daqui eu consegui uma só. Ela é um lilás, um roxinho, muito bonita. Está com haste, olha. Só consegui uma unidade dessa. Olha as raízes, que linda. Essa daqui é a Wanda Luzônica, é uma Wanda espécie. Eu tenho a foto dela, depois eu vou aí postar para vocês verem. É branca com rosa pink, é linda essa Wanda espécie. Essa daqui é um charminho. O que eu fiz, pessoal? Eu procurei pegar algumas Wandas de porte pequeno, porque são as que estavam mais floridas. E são muito perfumadas, mas muito perfumada mesmo. E o interessante é que essas plantas, elas soltam duas, três mudas. Então, ela fica uma planta bem engraçada. Ela é pequenininha, compacta, mas ela solta bastante haste floral. Olha o tamanho da haste. Tá abrindo aqui os botõezinhos ainda. Deixa eu mostrar a identificação dela. Deixa eu focar bem aqui. Dessa daqui eu consegui três unidades. Olha o charme dessa haste. Tá cheio de botãozinho para abrir. Perfumada. Olha o tamanhão da raiz. Essa daqui também é uma gracinha. Eu tenho dessa da minha coleção. Senão eu já ia pegar uma para mim. Olha, deixa eu mostrar a identificação dela para vocês. Tá? Dessa daqui eu consegui só duas. Ela é bem interessante, que é uma vandácea de folhas bem finas. As folhas são mais escuras e ela solta a raiz por toda a extensão da planta. Olha, a planta vai subindo, a raiz vai caminhando junto. Ela é bem interessante.
são consideradas, essas aqui, pessoal, são consideradas mini Wandas, tá? Então a gente fala, nossa, uma plantinha tão pequena dessa já com floração. Pessoal, ela já é adulta. Essa daqui eu medi. Ela tem 8 centímetros de altura por 10, por 12 de comprimento. E olha isso, a floração. Já é uma planta adulta, mas ela é pequenininha mesmo. É a espécie dela, é o cruzamento dela, olha. É o Ascocentrum miniatum. Ela é linda. E ela é interessante, olha. Essa tá com duas plantas no mesmo cachepô. Essa também tá com duas plantas no mesmo cachepô. As duas são adultas, tá? Então eu consegui uma em floração para me mostrar para vocês. Essa daqui é uma Wanda um pouco maior, né? Um cruzamento, um híbrida. Ela tem, ela é de tamanho médio, né? Deixa eu mostrar a identificação dela. Essa daqui eu consegui duas unidades, a outra eu trouxe com haste, tá? Essa daqui é um charminho, todo mundo querendo essa planta. Então, quem me perguntou, tá? Me perdoe, é muita gente que fala assim, ah, então quando chegar você me envia. Pessoal, é muita gente, então quem vê o vídeo fala, ah, é dessa que eu tava querendo. Então já manda mensagem pra mim lá pelo WhatsApp, fala, olha, eu quero aquela lá, tal, tal. Vou mostrar bem devagarzinho aqui pra dar tempo de vocês fazerem o print, pra pegar bem a identificação dela. Ela é muito perfumada, ela é muito, ela solta muita haste. Imagine, olha o tamanho da planta com 3 hastes, pessoal. Olha que graça. Olha, ela é muito linda. Eu também tenho dessa na minha coleção. Essa daqui eu consegui 6 unidades. Todas estão com haste, tá? Então, quem gostou tem que correr aí para comprar, para dar tempo de chegar e aproveitar a floração, tá? Essa daqui é a Pachara, Wanda Azul, que todo mundo quer a Wanda Azul, que tinha acabado, né, da primeira importação. Eu consegui mais 2, tá? As duas estão com haste floral. Olha que graça. Essa daqui é um outro charminho. Olha o tamanho da planta já com haste. É uma Wanda adulta, tá? Todas as plantas, todas as Wandas que têm, que está com haste, com floração, é Wanda adulta, tá? Muitas pessoas me perguntam, nossa, mas como é que pode uma planta tão pequenininha dessa soltar flor? E eu tenho uma Wanda enorme em casa e não solta flor. Pessoal, é o cruzamento, é a espécie, tá? Essa daqui, ela é uma Ascocenda. Toda Wandácea Ascocenda, ela é de porte pequeno e a floração, a flor é mais delicadinha, tá? Olha que charminho. Dessa daqui eu consegui 3 unidades, eu trouxe essa florida e eu trouxe mais 2 com haste floral, tá em botão. A última lá tem uma bebezinha junto, deixa eu tentar mostrar, olha. Ó, planta mãe tá com haste e a planta filha aqui é uma bebezinha. Agora vamos chegar nas Wandas brancas, que é o sonho de muita gente. Muita gente querendo Wanda branca, Wanda branca. Pessoal, olha isso. Essa daqui é Wanda Alba. Ela não tem nenhuma cor, ela é só branca. Porque eu vou mostrar para vocês ali que tem algumas brancas com outras cores. Mas essa daqui não, ela é só branca. Deixa eu tentar limpar aqui a gotinha de água para aproximar bem a câmera. Olha, é Alba. É adulta, todas são adultas. Dessas aqui veio 6, tá? Não está com haste, não tenho nenhuma florida, mas todas são adultas porque ela tem sinal de haste antiga, tá? Essa daqui é um charme. Primeiro eu vou mostrar a flor. Ela é branca e aqui é um flambadinho de lilás, bem suave. Ela começou a abrir ontem à tarde, quando a gente chegou com as plantas aqui do importador, que eu comecei a regar. E lá dentro, ó, tem um monte de pintinhas lilás. É uma graça, é uma graça. Deixa eu mostrar a identificação dela. Tá? Olha, quem se interessar, daí faz um print da foto e me manda mensagem aí, pra mim poder separar. Dessa aqui eu só consegui 2, essa com flor já tá vendida. Essa aqui também é Wanda Alba,
tá? Wanda branca. Deixa eu mostrar a identificação dela. Ela tem um miolo amarelinho. Essa daqui tá com uma mudinha aqui na frente. Essa aqui tá com ácio floral. Dessa daqui eu trouxe duas unidades. E a de trás, que também é da mesma, ela já tá com o botãozinho formado, olha. Olha que linda. Olha o tamanho da planta. Eu medi, ela tem 1 metro de altura da última ponta da raiz até a folha em cima. 1 metro de altura por 65 de largura. Olha o tamanho dessa planta, que coisa linda. Então, dessa eu tenho 2 unidades, tá? Uma que já tá com botão e a outra que tá com haste inicial. Quem se interessar por Wanda branca, quem tava querendo Wanda branca, é uma Wanda linda aí para você ter na sua coleção. Eu tenho na minha coleção. Esses dias mesmo eu postei a minha, que está em floração. É muito linda essa Wanda branca. Essa daqui, eu tinha ela da primeira importação, vendeu todas. Bastante gente falando, ah, eu quero. Quando você for pedir a próxima importação, vê se você traz. Aí eu consegui 3 unidades dessa daqui, tá? São adultas, não estão com flor nem com haste. Olha, consegui 3, eu tenho 3 dela, tá? Mas ela tem sinal de haste antiga. Então, ela também é uma ascocenda, tá? Então, lembrando, toda Wanda ascocenda, ela é de porte pequeno e a flor é delicadinha, tá, pessoal? Então, dessa eu tenho 3 unidades. Essa daqui é o xodózinho de todo mundo, a Conference Gold, perfumada, mega enraizada, tem muitas raízes. Olha o que eu tive que fazer aqui para as raízes não ficar no chão. Eu vou soltar uma aqui para vocês verem. Ela tá no chão, as raízes, pessoal. Deixa eu arrumar aqui para vocês verem. Olha isso. Olha o comprimento dessa raiz. Tem 1,5 metros só de raiz. E o interessante é que é uma planta de porte pequeno. Só que essa daqui, ela solta muitas mudinhas. 4, 5 mudinhas no mesmo cestinho. Olha, a mudinha da frente está com essa haste. A planta mãe, que é a maior, está com esta haste. A planta de trás, uma haste bebê. Olha, gente. Olha a força dessa planta. Eu fico encantada com isso. Vou deixar aqui, depois eu vou arrumar novamente aqui as raízes. Então, essas daqui da Conference Gold, deixa eu focar bem aqui a ideia dela. Eu consegui 1, 2, 3, 4. 4. Eu tenho 4 unidades dessa daqui, tá? A maioria, acho que as 4 estão com laço, se não me engano, tá? Essa daqui é uma outra também que veio amarela. Bastante gente pedindo aí Wanda amarela. Deixa eu focar bem a identificação dela, olha. Peraí que eu tô... Não tô conseguindo focar. Olha, é Sunshine Gold. Gold Spot. Olha que linda. É um laranja. Essa também é muito interessante. Ela está 2 plantas. Olha. 2 plantas na mesma cestinha. E uma planta já está com uma haste, um botãozinho formando. E a outra está com uma haste bem inicial. Eu já vi ali. Olha que lindas as raízes dela. Bem enraizada também, olha. Pessoal, o que tinha de bonito lá, eu peguei, tá? Eu falei, não, vou levar, né? Falei pro meu marido, vamos levar as que estão assim, bem em floração, pra... Porque, assim, a maioria das pessoas, né, preferem comprar em floração, porque daí tem certeza que ela é adulta, tá? Essa daqui é uma outra Wanda Sunshine Gold, mas ela é número 2. Então, ela é um amarelo com pintinhas escuras, olha que linda. Linda, linda essa daqui, eu consegui 3 unidades. Então, eu trouxe essa com flor, pra vocês verem a floração dela. E as outras 2 eu peguei com haste, tá? Aqui e a de trás também. Todas estão mega enraizadas. Olha as raízes, gente, que coisa linda, tá? Por isso que é bom, né? Você vai lá, você escolhe a dedo. Eu peguei as mais bonitas, como se fosse assim, trazer todas pra mim. Essa daqui é linda. Quem gosta de colecionar Wanda, tem que ter uma dessa na coleção.
ela é considerada a Wanda Negra. Pessoal, eu tenho uma dessa na minha coleção, que está com flor. Vou mostrar para vocês a floração dela. Ela é bem escura. É linda, linda, linda. É uma planta de porte pequeno. Deixa eu mostrar aqui a identificação para vocês, olha. Ela é considerada a Wanda Negra. A minha eu coloquei num cachepozinho de madeira. Essa daqui eu só consegui uma, tá? Olha que linda. Ela tem a pigmentação na folha, olha, tem as pintinhas na folha. Ela é mais escurinha aqui em cima. Então, pessoal, só tem uma. Quem quiser vai ter que correr para conseguir pegar ela, tá? Essa daqui é uma outra linda também. É uma Gordon Dillon Lee. Olha aqui os botõezinhos formando. Que coisa linda. Dessa daqui eu tenho duas, tá? Essa de trás não está com haste, só a da frente que eu tenho com haste. Essa outra aqui é linda também, olha aqui, cor de uva. A identificação dela, também consegui com haste. As duas estão com haste, deixa só... A outra está com uma haste menor. Ui, uma grudou na outra aqui. Mas as duas estão do mesmo porte. Ah, eu consegui ver aqui a haste. Espera aí que eu vou mostrar. Porque quando eu falo que tá com haste, eu quero mostrar aqui, ó. Tá? Então, dessa aqui veio duas unidades. Também tá bem enraizada. Olha que linda. Ela é linda, com uma cor de uva, assim, bem escura mesmo. Linda, linda, linda essa daqui. Então, pessoal, essas são as plantas que eu trouxe, tá? Como eu expliquei aí no comecinho do vídeo... tá? Então, pessoal, essas plantas ainda não é a compra da importação que eu fiz, né? Porque eu comprei bastante planta, bem diversificada, assim, vai vir, olha, vai vir muita coisa linda mesmo. Só que a gente não pode fazer nada, né? A gente tem que aguardar, passar aí toda essa confusão, né? Desse corona aí que tá atacando aí muita gente, né? É, a gente tem que se resguardar no máximo, né? Cuidar dos nossos idosos aí, se prevenir, né? Não ficar em lugares aglomerados. Então a gente adiou a nossa inauguração, né? Porque a gente estava se preparando. Deixa eu mostrar aqui para vocês todos esses ganchos aqui que está no chão. Meu marido que está fazendo, olha. Tá? A gente compra o rolo assim e faz os ganchos porque as plantas, olha. Elas não podem ficar grudadas lá em cima na tela, né? Então elas ficam penduradas nos ganchos. Tem 1,5 metro cada gancho desse. Para as plantas ficarem numa altura boa também, da gente conseguir visualizar, né? Adubar, ver a floração, né? Cuidar delas. Então a gente estava se preparando, né? O Orquidário Dona Wanda, como eu falei aí no último vídeo. O Orquidário Dona Wanda estava se preparando para a gente fazer a inauguração, receber vocês... Muitas pessoas querendo vir conhecer o Orquidário pessoalmente. E a gente vai estar de portas abertas para receber todos vocês assim que voltar ao normal, tá ok? Então, espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo. Eu vou ficar aqui com essa fofinha, tá ok? Quem gostou desse vídeo, curte e compartilhe com seus amigos. Pessoal, deixa aí nos comentários, mas o WhatsApp de vendas eu vou deixar novamente aqui. O contato do telefone de vendas, tá? Para quem tiver interesse, né, em comprar alguma planta, adquirir alguma planta, fazer cotação aí para sua cidade, tá? Lembrando que eu só envio plantas pela transportadora, tá? Pessoal, não adianta nem insistir. Aqui na minha região, eu moro em Sorocaba, interior de São Paulo. Aqui, toda a caixa que a gente posta no correio é passado na cidade de Indaiatuba, que é onde tem a fiscalização do correio, tá? Então, eu não posso nem sonhar em tentar enviar uma planta pelo correio para alguém, tá ok? Bastante pessoa me manda mensagem, tem algumas pessoas até que ficam bravas, me xingam, me ofendem. Mas, pessoal, vocês têm que entender que uma planta chegar na casa de vocês saudável, com uma boa floração, um bom vegetal... Ela também tem que ter todo um preparo para chegar na casa de vocês. Não é simplesmente pegar uma planta linda dessa, enfiar dentro de uma caixa e postar lá no correio, tá? Então, pessoal, queria que vocês entendessem
o valor cobrado do frete da transportadora, que é a cotação, não é para mim. O valor, eu só cobro o valor da planta, tá ok? O frete, vocês têm que pagar para receber uma planta na sua casa em poucos dias, uma boa qualidade. E mesmo assim, aí, às vezes acontece alguma coisa que eu fico de cabelo em pé, eu fico sem dormir. Que nem esse último caso do vídeo que eu postei aí, da caixa que foi para Fortaleza, né? E deu todo aquele transtorno. Nesse vai e vem, as plantas ficaram 23 dias dentro da caixa. E eu fiz a devolução da compra, né? Mas é uma coisa muito chata. Eu não queria que acontecesse, né? Que tivesse acontecido tudo isso. Eu queria que o cliente tivesse recebido as plantas bem na casa dele, como prazo de cotação, no prazo certo, mas não aconteceu isso, porque teve todo esse transtorno aí na chegada lá. Enfim, pessoal. Então, eu só queria que vocês entendessem que uma planta linda dessa chegar muito bem na sua casa, ela tem que ter todo um cuidado e um preparo para ser enviada, tá? Então, eu prezo muito por isso. Da mesma forma que eu gostaria de comprar de algum orquidário e eu queria que esse orquidário tivesse todo o cuidado no embalo, na caixa, na postagem, na identificação do meu endereço, tudo isso a gente toma muito cuidado. Então, tudo isso requer tempo, requer dinheiro. Então, vamos, tá? Pensar um pouquinho. Não adianta ficar insistindo. Tem umas pessoas que querem ficar insistindo comigo de querer falar que fulano de tal manda pelo PAC, fulano de tal vende para ela pelo correio. Pessoal, eu sou Fabiana Câmara, eu só posso me responsabilizar pelas coisas que eu faço, tá? Então eu não posso querer imitar alguém que faça errado ou certo, eu não sei. Tá? A minha forma de trabalhar é essa, eu só consigo enviar pela transportadora. O que a gente está fazendo é buscando uma outra alternativa de envio, mas por uma outra transportadora que tenha um valor melhor para alguns estados que é muito distante da onde eu estou, que encarece muito, porque às vezes o valor fica mais caro que a própria planta. Aí a pessoa desiste da compra. Então eu perco muitas vendas, às vezes, porque não é viável para a pessoa, né? Vai pagar o valor de uma planta duas, três vezes a mais, não é viável, tá? Então eu estou buscando, né? Eu e meu marido, a gente está pesquisando algumas outras transportadoras para, sim, começar a trabalhar junto e ter mais uma opção de envio. Tá ok, pessoal? Então, obrigado. Quem gostou desse vídeo aí, deixa no comentário, tá ok? Beijinho, até o próximo vídeo.